aqui falo o vosso boi, na nossa classe. Família, estou aqui para ficar aquele vídeo que eu fiz há dois dias atrás. Eu fiz um vídeo reclamando sobre moto, mas a moto já está aqui nas minhas mãos. E o Salimo prometeu e já fez. Aprendimos quando promete, faz. Aqui já estão aqui as chaves, estão aqui as chaves, tenho aqui capacete ao meu lado, a minha cabeça, a moto é esta, moto ou aquela chilipana ou aquele vídeo ou aquela. Aprendimos quando promete, faz. A tua ela está ali, que lê moto ou aquela aqui, olha ali. Tu não lê moto ou aquela, aprendemos quando promete, faz. Obrigado, tio Salim. Tchau. Bom dia, minha família, boa tarde, boa noite. Qualquer hora não estou a receber vídeo, William. Epa, este vídeo eu estou a fazer sobre aquele espetáculo que houve ali no campo na Curula, onde estava lá o cabeça lista ao governador de Nampula. Eu, naquele sítio, cheguei com um taxista, um taxi-moto. Então, eu, como estavam ali a distribuir motorizados, eu pedi ao cabeça de lista que, papai, eu quero uma moto porque epa, estou sem transporte. Epa, manene lugu papo lukura que não havia moto. Estou a fazer este vídeo aqui não para ferir alguma acessibilidade, mas como já faz tempo e o cabeça de lista naquele dia dizia que epa, iria me oferecer naquele mesmo dia, talvez o cabeça de lista pode tirar aquela moto e entregou alguém e esta ali que não levou a mim. Então é por isso que estou a fazer este vídeo, que aquela motorizada eu ainda não recebi. Aquela moto, porque as pessoas estavam a me ligar aí. Estavam a me ligar, ah, aquela moto que você recebeu ali no campo na Curula. Acho que eu não ia, moto nem pelo que eu oferecer. Não me deram nada. Eu não recebi aquela moto até agora. Eu não vou culpar a ninguém. Talvez o cabeça de lista ainda não tirou. Ou ele tirou, entregou alguém. E este ali que não levou a mim. Lelo, que não apantar, lelo, que não vou lá taxi moto. Mim que vai ir moto, o lexo do Caliaca. Não sei na manhã, que não vai ir moto. Eu fiz este vídeo porque é que a tua androna, que a mamãe que não vai a povo androna, que a mamãe do tipo, que vai a mim que malha, que vai a hora, que vai a hora, que vai a hora, que as pessoas vão começar a inventar coisas. E eu não recebi nada. Eu, na minha pessoa, eu, Reia na conta, não recebi nada. Mim que não sou sempre que recebi. Pelo menos, eu agora que não me rava, ele não rouca, não me rouca, ele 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 me rouca